Seu maluco, maluco, maluco. Acabou. Acabou. Ó a carpa, ó a carpa. Que lindo! Tá comendo com terra, cara. É louco. Será que pode passar a mão nele? Aí, beleza. Minha mão fica. O outro comendo só os lugares. Chega. Os patos. Tadinho, os patos. Lá, briga. briga. Ué, depois é diferente.
com um pouquinho de luz. Ué, aquele ali tudo diferente. Tá lá, lá. Lá no chão. Aqui, ó. Quer pegar do chão, não, vagabundo. Também fica cheio de terra. Não, não tem nada aqui. Acho que ele falou tipo, oh, sai da... Ai, minha roupa não! Minha roupa não, minha roupa fica. Ah! Pegar de volta que ele não tá vendo, ó. Seu maluco! Seu maluco! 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 Acabou! Acabou! Olha lá um monte no chão e querendo comer minha roupa. Lá, viu? Eles não querem comer do chão, não. Olha, só come o último caso. Olha, lavando a boca. Que bonitinho. Parece beleza, né? Esse aqui, ele quer comer até a roupa da gente. Bonitinho.